tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Bom, no vídeo de hoje nós vamos conhecer a cidade que foi destruída pelo vulcão Vesúvio, Pompeia. É, fica a 1 hora de Sorrento, que era a cidade que estávamos no vídeo anterior e no meu caso, no nosso caso, ontem. Hoje acordamos bem cedo e vamos fazer uma excursão por aqui e saber um pouco mais sobre essa história. Então eu espero que vocês gostem desse vídeo, já deixa o teu like e vamos nessa! Não sei se vocês sabem, mas a cidade de Pompeia foi destruída pelo vulcão Vesúvio. O vulcão Vesúvio, diferente da maioria dos vulcões, ele é um vulcão de explosão, um vulcão explosivo, não um vulcão que só solta lava de vez em quando. Tipo, ele é como uma bomba atômica mesmo, quando ele tá em erupção. A última vez que ele explodiu foi quando ele destruiu a cidade de Pompeia, porque a cidade fica bem próxima do vulcão. E de tão forte que foi a explosão, o topo do vulcão não existe mais. Então, tipo, quando você olha o Monte Vesúvio, ele parece só uma montanha mesmo. Ele não tem carinha de vulcão, porque ele explodiu de tão forte que foi a erupção. Não foi só a lava que atingiu a cidade, mas também o gás, que matou muita gente. E a cidade ficou bem conhecida depois de escavações que eles começaram a fazer no século XVIII. E, tipo, descobrindo pessoas meio que petrificadas, assim. Então, daqui a pouco a gente vai poder ver pessoas meio que exatamente como elas estavam quando o vulcão entrou em erupção e destruiu toda a cidade na época dos romanos, tipo, há muitos, muitos, muitos anos atrás. Essa, por exemplo, é uma rua da cidade, que ela ainda existe, e todas essas ruínas aqui eram as casas das pessoas, e sobrou só isso. Cada casa tem o seu número, então para eles contarem ficar mais fácil para os estudos. Nessa dá para ver um pouco das divisões de dentro da casa, ó. Paredes provavelmente que, né, caíram. Uma coisa interessante é que em Pompeia, quando os historiadores vieram explorar um pouco mais a cidade do que restou dela, eles descobriram que, na verdade, todo mundo sabe, né, que o Império Romano e a época romana, eles chamavam de promiscuidade, né? Então, em Pompeia era legal ser prostituta e a maioria das mulheres ou eram escravas do sexo ou elas tinham essa escolha de ser prostituta porque, em tese, na época ganhava bastante dinheiro. Pompeia é considerada a cidade mais promíscua da história porque a gente vai ver aqui, até vamos entrar agora numa casa, não sei se vai dar pra ver porque tá bem escuro, que tem várias imagens eróticas e tem várias imagens de pênis e coisas pelo chão, tipo, talhado em pedras. Então, assim, muita imagem antiga que a gente consegue ver essa história da cidade, assim, nessa história, a parte mais promíscua da cidade. É algo bem conhecido de Pompeia. Então, quando você lembra de Pompeia, você lembra de toda essa promiscuidade e prostituição que existia na época. E era mulheres e homens, então tem várias casas. Esse lugar que a gente tá aqui é o considerado o primeiro bordel do mundo ainda existente, porque tem vários quartos, tem 10 quartos, onde você só consegue ver, tipo, uma cama de pedra em cada um deles. Os historiadores realmente acham que eram vários quartinhos pra galera entrar ali, fazer o que tem que fazer, ir embora. E é isso aí, prostituição desde Roma Antiga. Thank you.
Agora eu posso falar que eu fui no primeiro bordel do mundo. É muito louco, as pinturas na parede, são várias posições, tipo meio Kama Sutra, assim. E os quartinhos minúsculos, cara, é legal que eles preservaram até hoje, muito bacana. Ali atrás a gente acabou de passar por uma fonte, é uma das fontes que restaram, tem três fontes pela cidade que restaram. Então era muito comum, né, ter água ali pra galera na rua. E a cidade é tão bem preservada, mesmo depois de todo o gás e lava que atingiu a cidade, que você se sente, tipo, numa cidade mesmo, sabe? Só que, claro, de várias ruínas, mas é muito louco. Conforme ela vai contando aqui no fone, você consegue entender tudinho, assim. Muito legal. Aqui a guia tava explicando que era uma padaria, por conta do forno que dá pra ver ali. Pizzaria, padaria, sei lá, mas a gente sabe que faziam pães aqui. E olha só que louco, né? Como tá bem preservado, como a gente consegue ter noção de como era a vida antigamente. Lembra que eu tava falando pra vocês sobre promiscuidade em Pompeia? Well, temos um pinto no chão. Is that funny? What a good idea. Agora nós estamos passando pela rua principal e ela tá falando aqui no fone que os animais, eles não eram permitidos. Todos os animais não podiam ficar na praça principal da cidade. A gente acabou de passar pelo fórum da cidade, a parte da cidade onde ficava o prefeito, os políticos e tal. Na época eu não sei como eles eram chamados, mas a galera que comandava na cidade, na época romana. E aqui a gente consegue ver algumas esculturas e ter uma ideia bem legal de como era a cidade antigamente. Isso que vocês acabaram de ver são várias peças, vasos, coisas, objetos pessoais das pessoas. O que eles conseguiram resgatar depois da escavação e tudo mais. Então tinha muitos vasos e também a gente conseguiu ver algumas pessoas petrificadas por conta do gás e tal. Elas ficaram na mesma posição, aquela é a posição que elas estavam quando o vulcão atingiu a cidade, quando a lava, o gás atingiu a cidade. Tinha até um cachorro, uma criança, uma pessoa, algumas estátuas. Enfim, é bem emocionante. Acabamos de entrar por uma casa que tinha banheira quente, um lugar onde as pessoas da cidade podiam tomar um banho público, né, Bru? Mas só se elas fossem limpinhas e não doentes. Elas tinham que pagar por isso também. Elas tinham que pagar. Mas era tipo uma banheira gigantesca e todo mundo tomava banho ali. E também tinha uma cama, como se fosse um... Tinha uma banheira quente também, que tinha as escravas, ficavam fervendo a água o tempo todo, esquentando pra alimentar essas banheiras. Coitadas das escravas. Esse é um calor da porra. O tour levou mais ou menos 1h30. É bem legal, dá pra ver bastante coisa da cidade. E o que tu achou, Bru? Cara, achei incrível. Tu consegui imaginar assim, como é que as pessoas viviam naquela época. Há tantos anos atrás, né? 1000 e poucos anos atrás. Não, 2000 anos. Mil, tinham dizer. Coisas que tinham mais de 2000 anos, é. Assim. É muito louco, é muito... Vale a pena. Vale muito a pena. A gente pagou mais ou menos €30 pra entrar. Então fica aí a dica. Não sei se com o Contiki foi mais barato, porque a gente tem essas atividades extras. Então além do roteiro que vem pronto e várias outras atividades que estão inclusas, tem essa como essa em Pompei, por exemplo, no Simply Italy, que ela é adicional e aí a gente pagou €30 a mais.
pra fazer esse tour, que valeu muito a pena, foi muito legal. E tipo, mesmo sendo uma parada que você pode escolher fazer ou não, quase o grupo todo veio, porque tipo, é algo que precisa, sabe? Que é muito massa, que vale a pena e você tipo, só vai fazer uma vez na vida. Tipo, é uma das cidades mais antigas do mundo e mais bem conservadas. Por que não vir, né? Tem que vir, porque isso aqui não vai durar pra sempre também. Sim. Aqui saindo da parte da cidade, a gente vê que tem historiadores e pessoas que continuam escavando, historiadores procurando por mais descobertas na cidade de Pompeia. Uma curiosidade, essa Pompeia que visitamos é a Pompeia antiga, lá há mais de 2000 anos atrás. Hoje em dia existe uma cidade de Pompeia, sim, mas claro, uma cidade normal, uma cidade... que funciona e tudo mais. Com bordéis também, mas que estão funcionando, estão em atividade, não é que nem o vulcão Vesúvio, que já tá meio paradinho. Mas o Vesúvio, ele pode ainda entrar em erupção, né? Não descartaram essa hipótese, então ele ainda é um vulcão em atividade. É. Dá um medinho de estar aqui, né? Tipo, ah, estou aqui, o monte Vesúvio tá lá, ai meu Deus. Aqui em Pompeia, quando você sai da cidade, que ela é toda murada, ó, com todos esses muros aqui, tem todas essas barraquinhas que vendem souvenirs, vendem coisas muito engraçadas, tipo essas coisas que estão atrás de mim, e globinhos de neve, imãs de geladeira, enfim, você pode levar pra casa um pedacinho de Pompeia. E esse foi o vlog de hoje. Eu indico muito um documentário que eu vou deixar no link aqui embaixo pra vocês, que é um documentário que conta a história de Pompeia, e eu e a Bruna assistimos em casa antes de vir pra cá. Eu acho que dá uma base bem legal pra você chegar aqui já meio que entendendo das coisas. E se você quiser mais vídeos como esse, não esquece de se inscrever no canal. Muito obrigada, STV, por proporcionar uma trip como essa. A gente tá amando, a gente tá fazendo Simplitly com Contiki. Você pode ganhar um desconto com o meu promo code, que eu vou deixar aqui passando na tela. E também tem todos os links importantes aqui na descrição, tá bom? Então é isso, não esquece de curtir esse vídeo, comentar aqui embaixo, se inscrever no canal se você ainda não tá inscrito, me acompanhar nas redes sociais pra não perder nenhuma viagem. Um beijo e até a próxima! Got me down again.